Olá pessoal, Chopper do Teta aí, sejam bem-vindos ao canal. Eu vou dar uma dica aqui, ó, que é uma dica muito antiga, costumava fazer com os carros e também em algumas ocasiões com moto aí para ver se está com algum barulho de rolamento, algum barulho estranho na relação, alguma coisa que você está percebendo que está diferente. Você começa a ouvir um barulhinho na sua moto, mas você não consegue perceber se está legal ou não. A dica é essa, ó. Você pega, é claro, estou fazendo um vídeo aqui no horário aleatório, mas você pega um horário mais tranquilo, uma ladeira longa, e você vai observar o som da sua moto descendo com a moto desligada. Eu fazia muito isso em carro antigo, carro velho que estava, né, com intenção de compra, avaliar bem. Eu fazia numa rua lisa assim, e onde eu morava antigamente tinha muita rua com paralelepípedo. Então também deixava o carro descendo paralelepípedo ali, guiando, os vidros todos abertos para ver se tinha algum barulho diferente no amortecedor, enfim. Então vou desligar a moto, deixar ela aqui, ó, descer na banguela aí, desligada, e reparar se está com algum barulho estranho. Beleza? É isso aí, vamos lá. Tô percebendo um barulho na relação. Quando eu aperto o freio também tá dando uma pequena mordida no freio. Só que aqui é só um demonstrativo, pessoal. Mas ó, a roda, a questão de cubo, rolamento, a minha moto tá perfeita, não tá ouvindo nenhum estralo, nenhum barulhinho. É só um pequeno demonstrativo. Já encerrou aqui a ladeira, só para demonstrar mesmo. Se eu quiser por mais tempo, eu pego uma ladeira mais comprida aí e a gente vai tentando observar algum barulho. É uma dica: moto totalmente desligada, um lugar silencioso, pega um horário silencioso e você vê se tá com algum barulho diferenciado. Dificilmente a Chopper vai apresentar algum barulho diferenciado. Nossa moto aí é uma moto considerada semi-nova, né? Porque no Brasil aqui 2017, então, que foi lançada, então tem em torno de 5 anos, né? Considerado semi-nova. A maioria da Chopper é de estrada, de garagem, então tenho certeza que a sua Chopper vai estar em perfeitas condições de uso, sem grandes surpresas. Mas se você tem alguma dúvida, tá com aquela pulga atrás da orelha, faz esse teste, vai te ajudar bastante, beleza? Essa foi a dica, uma dica simples. Se gostou, deixa um like, se inscreva no canal aí, segue meus amigos FZ180 e Renato Mecânico e tamo junto, beleza? Fui, valeu!